A estreia do Araguacema no Campeonato Estadual Amador 2019 foi fora de casa, no campo da Corpefrigo, em Gurupi. A torcida organizada do Azulão do Norte viajaram mais de 800 quilômetros entre ida e volta para prestigiar a estreia da equipe no estadual. A charanga da torcida incentivou a equipe desde o apito inicial. A torcida, todo mundo veio aqui prestigiar, todo mundo de parabéns. É longe, mas vemos com um coração azul, forte, sempre atrás do time. O Araguacema buscou o gol logo no início, mas o goleiro da Fago defendeu. O Azulão seguiu pressionando. O Araguacema abriu o placar com o Lourival. O Lourigol, 1 a 0. A Fago, com o Gil cobrando falta, respondeu, mas Danilo estava lá. O Araguacema continuou pressionando. E só dava Azulão no jogo. Na etapa final, o Araguacema manteve o ritmo. Nessa cobrança de falta, Jócio parou na barreira. No duelo, Jócio, goleiro Fabim, melhor para o goleiro Fabim. Nesse contra-ataque, o Araguacema teve a chance de fazer 2 a 0, mas Fabim fez a defesa. Nesse rápido contra-ataque, a Fago empatou com o Ivanzinho, deixando tudo igual, 1 a 1. Minutos depois, Danilo salvou o Azulão de tomar a virada, fazendo grande defesa. A torcida do Azulão do Norte não desistiu e incentivou os jogadores até o último minuto. A equipe tentou o gol da vitória, mas não teve jeito. Placar final no campo da Corpefrigo em Gurupi. A Fago 1, Araguacema também 1. Saímos na frente e tivemos chance aí de fazer mais gols. Mas o futebol é assim, não conseguimos fazer ali e no finalzinho eles fizeram um gol e empatamos a partida. Mas eu acho que para mim foi um empate como derrota, porque a gente estava com um jogo ganho. Mas olhando o jogo, tivemos um expulso no segundo tempo no começo. Perdemos muita chance de gol no primeiro tempo. Segundo tempo também tivemos oportunidade já com um jogador a menos. Mas é aquilo, é início de campeonato, a equipe se comporta dessa forma. Vamos torcer para que a gente possa fazer um trabalho essa semana agora, conscientizar os meninos, fazer um grande jogo dentro de casa, com fé em Deus, dar a vitória lá e reassumir a ponta da tabela. Quem acompanhou a partida em Gurupi foi a prefeita de Araguacema, Isabela Simas. Foi um jogo muito bom, a equipe jogou muito bem, não demos sorte, mas vamos virar esse placar aí. O resultado de empate aí nos deixa bem também na questão da tabela e vamos para a partida dentro de casa, vamos ganhar e vamos seguir bem na competição. O resultado foi bom. A equipe continuou estruturada, o time jogou bem, e numa infelicidade no contra-ataque, nós tivemos a chance de fazer o segundo gol no contra-ataque, a equipe adversária fez o gol de empate.